Onix, Pima, Cobalt Skin. Trocou o calço raquete aqui. Quando passava a marcha, o carro dava muito tranco. Toma e dá tranco, certo? Ninguém sabia mais o que fazer aqui, certo? Pensava que eram os outros calços. Trocou os outros calços e o carro continuou dando tranco aqui, ó. O problema tá aqui nessa buchinha, certo? Que fica no suporte, que segura aqui no meio do motor, aqui na caixa de marcha. Exclusivamente isso aqui, ó. Tem que fazer a remoção para solucionar esse problema, beleza?